Mais de 1000 escovas, chapinhas e químicas em 2 anos. Ai, não para, assim meu cabelo vai quebrar. Fructis desafia Bruna Marquezine a testar o novo Fructis Apaga Danos e comprovar. Um cabelo reconstruído resiste mais. Apagou mesmo. 2 anos de danos em apenas 5 aplicações. E é Fructis. Com Querafil e óleo de âmbar. Quebra, apaga. Porosidade, apaga. Tá ruim, apaga. Fructis mudou. E eu mudei pra Fructis. Tô me achando. Novo Fructis Apaga Danos. Garnier.